eu sou Juliana Garcia e a partir de hoje estarei com você aqui no Pet Zoo. Os pets e suas famílias humanas caíram na folia. O Pet Folia, organizado pelo programa Pet Zoo, foi um sucesso e a gente já começa o programa hoje conferindo um pouco do que foi essa festa. Eles tomaram conta da Avenida Praia de Ponta Negra, em frente ao Praia Shopping Natal. A terceira edição do Pet Folia repetiu o sucesso. Vestidos a caráter, os pets estavam lindos. No parquinho montado pelo Praia Shopping, eles se divertiram muito, esperando o bloquinho, claro. Então, vamos embora! A animação ficou por conta da Banda do Negão. Sano Duarte e Tainara Costa, da Divercães, comandaram o bloco Larga Meu Osso. E junto com o Príncipe Jacaré, que estava com o Papai Tássio, e da Princesa Safira, acompanhada da sua mamãe Andréia, arrastaram a multidão. E vamos nós, pets e suas famílias humanas, desfilando pela avenida. Aqui vamos destacar o comparecimento em peso da equipe da Unidade de Vigilância de Zoonoses de Natal com o bloquinho Show Mosquito. O bloco Show Mosquito está fazendo sucesso e onde passa a população fica atenta, né, aos nossas informações que são repassadas em relação à dengue, principalmente nesse momento que nós estamos tendo aumento de notificação desses casos. Então é importante a população estar alerta e essa parceria junto com o Pet Zoo, né, o Pet Folia, foi muito gratificante para nós porque foi mais uma oportunidade de estarmos trazendo essa situação, né, atualizada para a população. Hoje, no bloquinho, nós conseguimos juntar 150 agentes, né, para vocês verem o comprometimento do nosso pessoal com a causa.
E na nossa rotina de trabalho, nós temos uma média de 240 agentes trabalhando no controle do vetor. Mesmo de folga, um dia atípico, hoje um sábado, mas todos juntos na luta contra o mosquito. Eu achei muito bacana, pessoal bem animado, todos comprometidos também com a causa animal, que é importante, né? Não é só dengue que está em evidência, nós temos outras doenças também, como a raiva, né? Leishmaniose, que são os focos principais que nós trabalhamos na saúde. Então, assim, importante demais esse evento. Gostei bastante. E claro que no Pet Folia não podia faltar o príncipe e a princesa. Foi tudo muito lindo, olha só. Elegante, observadora, carinhosa, cuidadora dos irmãos. Safira tem 5 aninhos e é super comportada. Companheira e amiga da querida Andréa Lilian, Safira foi a princesa do Pet Folia, uma linda vira-lata que foi adotada ainda bebê. O príncipe, outro vira-lata adotado, Jacaré, é um lindo e dócil amiguinho do Tássio Cavalcante. Tem 6 aninhos. Tássio é diretor da STTU em Natal e um dos defensores dos animais. Segundo ano, né, Jaque, participando. Muito obrigado pelo convite. O Pet Folia se consolidou como uma agenda permanente na cidade, agenda pet. Então, o Pet Folia 2024, um sucesso total, a causa animal. E o animal não é apenas vir para cá para a folia, né? Tem também a questão da mobilidade urbana, como transportar o seu animalzinho no seu veículo, com todos os itens de segurança necessários. Porque, afinal, o animalzinho também tem que ser transportado com segurança, não no carro, mas também na moto e outros tipos de veículos terrestres ou também os aéreos, né, Jaque? Então, muito obrigado pelo convite, Pet Folia, muito bacana de vir aqui, Jacaré, o príncipe desse ano, né? Agradecer aqui pelo convite e 100%. E quero lhe dizer que já estou pronto para o convite do ano que vem. Quem está comigo aqui agora, o Sano Duarte, adestrador da Divercães, que comandou o bloquinho Larga Meu Osso lá no Pet Folia. Tudo bom, Sano? Bem-vindo mais uma vez aqui ao Pet Zoo. Tudo bem, obrigado. É um prazer mais uma vez estar aqui. É uma honra sempre participar desse programa. Então, bloquinho do Larga Meu Osso. Como foi, é que muito foi legal. Esse bloquinho? Foi muito legal. A gente conseguiu fazer uma interação bem respeitosa entre os cães, a gente conseguiu promover socialização de qualidade e, o mais importante, a gente conseguiu conscientizar as pessoas de como socializar os cães da maneira correta, porque muita gente faz errado e acaba estressando os animais e isso pode gerar conflito, que vai gerar brigas. E a gente conseguindo conscientizar essas pessoas, elas vão poder levar os seus cães para mais eventos, para mais ambientes, vão conseguir tirar o cachorro mais de dentro de casa e botar na rua com segurança. Isso é que é importante, é fazer o cachorro ter todo esse gasto de energia física e mental, fazer o cachorro aproveitar os momentos com segurança, fazendo da maneira correta. Então, eventos como esses, que são promovidos pelo Pet Zoo, Pet Folia e vários outros que são promovidos durante o ano, ajudam, né? Porque um papai ou uma mãe de pet que está assistindo agora, viu o Pet Zoo e nem imagina que vai levar seu cão, tem medo de levar, tem medo da reação dele com outros cães. Então, isso é importante. Como é que a gente se prepara para levar? Isso é realmente é importantíssimo, né? Sempre é bom dar gasto de energia, dar atividade física e mental para os nossos cães. E a preparação é muito simples. Pode começar com um pequeno gasto de energia dentro de casa antes de sair para a rua. Isso já vai diminuir a ansiedade do cachorro. Controlar as saídas, ou seja, fazer o cachorro esperar para passar na porta, esperar para sair do elevador, esperar para sair do prédio. Isso aí já é um exercício de controle de ansiedade e vai auxiliar para que o cão não chegue na rua tão ansioso, fazendo com que o passeio seja mais relaxante e mais agradável. Ótimo. Sano,
Muito obrigada. Tem mais alguma dica, mais alguma orientação? Como é que está o coração, a emoção desse carnaval? Então, a dica que eu vou dar é a dica geral do verão. Hidratem bem os seus cães, cuidado com os horários de saída, de passeio, e fiquem sempre atentos a sinais de desidratação. Está muito quente, gente. Que tá sinais muito são quente. Esses? Bom, o cachorro muito ofegante, o cachorro muito molinho. Tem que ficar atento a isso. Oferecer água da maneira certa, importantíssimo. Se faz uma atividade de alta intensidade, não dê água ao cachorro de imediato, espere um pouquinho, deixe ele bebendo água aos poucos, deixe ele ir sentindo, deixe ele ir controlando a temperatura corporal, isso é muito importante também. E vão aproveitar o verão, né, gente? Hidratar e também consumir fruta, né? Por isso que teve fruta lá no Petfulia, as frutas que os cães e os humanos podem comer. Não é isso, Sana? É isso. No próximo bloco você vai conferir como é que foi isso. A gente vai para um rápido intervalo e volta já já. Bem-vindos a Divercães, o paraíso da diversão para o seu pet. Situado no coração do Tirol, o espaço é amplo e todo voltado para eles. Nossas instalações foram adaptadas pensando em todas as necessidades e garantindo que se sintam em casa, com muitos exercícios e atividades estimulantes. Nossa equipe altamente qualificada está pronta para proporcionar diversão e lazer para o seu bichinho aproveitar cada momento. Dispomos de adestramento, hotel, creche, passeios, cursos e eventos, tudo para ajudar você a cuidar do seu companheiro com muito amor. Entre em contato conosco hoje mesmo e agende uma visita. Venha nos conhecer. Tenho certeza que o seu pet vai adorar cada segundo aqui na Divercães, onde a diversão é a nossa paixão. O mundo pet é enorme. O segmento movimenta cerca de 70 bilhões por ano. E a melhor vitrine para apresentar os produtos é onde tem papai e mamãe de pet. Protetor solar e muito brilho. Os pets ficaram ainda mais lindos com o toque especial da DocG. E a empresa vai muito além disso. DocG Potiguar, o nosso lema é seu pet vivendo mais e melhor. A nossa linha, ela é completa. Nós temos a parte de alimentação, suplementação, perfumaria, cosméticos, uma linha perfeita, toda completa para o seu pet. Principalmente nós temos um clima aqui com alta irradiação solar, então a gente tem protetor solar em 6 tonalidades, colorido, deixando o seu pet com uma tonalidade mais animada, bem bonitinho e protegido também. E onde é que a gente encontra os produtos da DocG? Em todos os pet shops de Natal e região metropolitana, você tem acesso a todos os nossos produtos. Caso não encontre, tenha alguma dúvida, tem algum canal que a pessoa possa entrar em contato? Chama a gente no Instagram, @docgpotiguar. E o que você achou agora do Petfolia? Petfolia maravilhoso, um momento de interação entre pets e tutores, muito bom, valeu muito a pena. Parabéns pela organização. A Ponta Negra Fiat, concessionária que fica na Avenida Roberto Freire, em Natal, começou a oferecer para os clientes que têm pets, tapetes e telas de proteção. A empresa estava junto com o Petfolia pelo segundo ano e levou um super carro, ideal para a família multiespécie. O que é que a Ponta Negra Fiat, que sempre está com a gente, trouxe hoje para as pessoas conhecerem? Olha, a Ponta Negra Fiat começou com a promoção Agora é Fiat. E a gente está com descontos incríveis em toda a linha Fiat. Alguns veículos com IPVA grátis e o essencial para cá. Nós temos acessórios para a linha pet. A gente tem o tapete para banco, para proteger, a telazinha para evitar que o cachorro vá para frente. Então eu faço o convite a vocês aí na concessionária, na Ponta Negra Fiat, conhecer os veículos e conhecer os acessórios para a linha pet. A gente veio prestigiar o evento de vocês, a Ponta Negra Fiat sempre presente. E assim, tem cada fantasia que é hilária. E assim, os pais de pets, eles vinham, alguns deles vieram idênticos com os pets. Eu achei massa, super animado. A mansão veterinária levou um cachorro inflável que chamou a atenção. Uma satisfação imensa em ver o pessoal interagindo, brincando com os animais, com os cãezinhos. E podendo interagir e fazer aquela socialização entre os pets. Você achou do Petfolia? Maravilhoso. Primeira vez a mansão veterinária aqui, é de arrepiar.
Vários expositores estiveram presentes com uma variedade enorme de produtos para os pets. E para que tudo saísse mais do que perfeito, a STTU deu total apoio ao evento, interditando a avenida e dando o suporte necessário na hora do bloquinho. E o Petfolia 2024 teve grande repercussão. Carol Mello, é com você. Bom dia, Juliana. Bom dia, Petzu. Sim, o Petfolia, ele foi muito falado. Vamos conferir? O Petfolia saiu em vários blogs e portais. Saiu na rádio também. Esse evento, Ana, é um evento aí do mundo animal, quem vai levar seu cachorrinho, seu gatinho, seu animal para prestigiar, porque os humanos brincam o carnaval, agora chegou a vez dos animaizinhos também, o mundo pet. Esse Petfolia está sendo organizado por quem? Com a nossa amiga Jaqueline Cordeiro, né? Um abraço, Jaqueline. Um cheiro, mulher. Vai acontecer amanhã, já que ontem foi lá em casa deixar o abadá, muito obrigado. Inclusive, meu cachorrinho jacaré é o príncipe. Tem abadá? Pro cachorro? Tem um abadá, né? Jacaré, que é o meu cachorro, vai ser o príncipe, né, do Petfolia. O seu, qual é a raça? O meu é um pinche, né, misturado, né, tudo misturado. O site Eu Vou Com os Pets também deu uma notinha. E claro que o compartilhamento nas redes sociais dos pets foliões e suas famílias humanas foi show. Que maravilha tudo isso, né? Muito bom ter o carinho de todos vocês. Eu sou Carol Mello, design e social media. Me segue lá no Instagram, eu posso fazer a diferença na sua empresa. E o Petfolia foi realizado em frente ao Praia Shopping, que deu toda a estrutura para o evento. Agora me diz uma coisa, você sabia que a lei que permite a entrada dos pets nos shoppings, em centros comerciais e também nos parques municipais de Natal é de autoria do vereador Robson Carvalho? Robson é um dos apoiadores do Petfolia. Qual foi a sua impressão? Mais um Petfolia? É, mais um Petfolia. Estamos aqui participando ao lado do Petzu, né? Parabéns a toda a equipe do Petzu. Um evento muito dinâmico, um evento onde a gente observa a integração dos tutores e dos animais. A gente tem a lei que permite o acesso e a circulação de animais em shopping centers, como o Praia Shopping aqui, por exemplo, que está de parabéns. Então, parabenizar toda a causa animal, todos os entusiastas. É um prazer enorme estar aqui mais um ano e vamos para os próximos anos, se Deus quiser, né, Jaque? Eu sinto feliz, grato às pessoas que reconhecem o trabalho e nos entusiasma a trabalhar cada vez mais por essa causa, que é uma causa, infelizmente, tão esquecida, mas aqui em Natal tem representatividade. Aqui em Natal nós estamos abraçando a causa e não é de agora. E o Petfolia foi realmente uma festa linda e claro que o Petzu pensa em tudo. E a doutora Ana Kaline, médica veterinária, estava lá de plantão caso acontecesse alguma emergência. Mas não aconteceu, tá, gente? Foi tudo tranquilo. Primeiro Petfolia seu, qual foi a impressão? Maravilhoso o evento, super organizado, super bacana, né? Todos os pets aqui acolhidos, né, de um modo geral. E parabéns pelo evento. Muito bom mesmo. Foi um prazer participar. Muita responsabilidade, né? A maioria dos tutores que vem para cá são tutores que realmente pensam no animal e a gente também está aqui para garantir o bem-estar. Graças a Deus nada aconteceu, nem vai acontecer. E aí é isso. Todos os anos, esse evento maravilhoso, né, para socializar os pets cada vez mais. Onde é que a gente acha, doutora Ana Kaline? Bom, pode me achar nas redes sociais, Ana Kaline Vete, ou @CVPetsePets, que é a clínica onde eu atendo, tá? Fica em Lagoa Nova, na Rua dos Tororóis. E aí, as redes sociais hoje é fácil a gente, né, se encontrar. E eu estou à disposição, queria agradecer o convite, foi maravilhoso estar aqui presente. E que venham outros Carnapets. E o Petfolia é um evento para toda a família, tinha gente de todas as idades. E a Jaque Cordeiro conferiu tudo isso para você. Jússi, o que você achou do Petfolia? E esse ano trouxe a dona Margarida. Sim, trouxe minha mãe, que ela adora animais.
tem cachorro, mas não conseguiu trazer, não deu certo. É o primeiro ano que trago ela, para ela conhecer. O que a senhora achou, dona Margarida? Estou adorando. Gostei demais até. 87 anos, é isso? 87. Como é que a senhora fez aí? Só aqui dançando. E eu tô aqui com a troça dos iorques, que fez bonito hoje no Petfolia. Começando aqui com quem? Carla. Thaís. Quem é Thaís? Kira. Kira. Deise. Tobias. Deise e Tobias. Adriano Rage. Flor e Maia. Geisa e Luke. Lá atrás. Romeu e Julieta. E você? Érica. Fátima e Rafaela. Rafinha. Deise e Lisbela. Grazi. Quem teve a ideia de organizar a troça dos iorques? Eu adoro uma festinha. E considerando que a festinha envolve nossos iorquinhos, então eu não resisto. Aí caio na folia com eles, claro, com certeza. Convoquei todo mundo. Fizemos a abadá, tivemos o sorteio do rei e da rainha do carnaval. Kira é a nossa rainha e Luke é o nosso rei do carnaval. E Luke? O rei do carnaval, e ele gosta da folia, viu? O que vocês acharam aqui do Pet Folia? Me fale. Ah, gostamos muito. É mais uma oportunidade de incluir nossos pets nos eventos sociais da nossa cidade, né? Nunca é pouco, pelo contrário, sempre é bom ter evento pet. Eu também gostei muito. Eu acho que é muito importante pra gente ganhar esse espaço mesmo com os nossos filhinhos, né? Eu amei. É tanto que eu vim de Brasília pra vir pra festa dos iotes. Essa história direito pra mim, como é? Ok, eu passo um tempo em Brasília, que meus filhos moram em Brasília. E aqui tem minhas irmãs. Aí quando é o tempo que a Flor organiza a festa para nossos iorques, eu estou sempre aqui. Festa do Dia das Mães, Dia dos Pais, Natal, São João. Todas as comemorações ela organiza sempre uma festinha para as mães e nossos filhos de quatro patas. Eu tenho dois, é difícil, mas dois assim, para o Petfolia, deu para pular, brincar? Os braços, né? Porque como eles são pequenininhos, aí no chão eles ficaram assustados e com medo, porque pode pisar em ele, aí teve que ir pro braço mesmo. Ah, eu estou amando, a primeira vez que participo, me envolvo bastante, me caracterizo de acordo com o movimento e me entrego geral, assim. Pra mim, ela estando feliz, eu tô mais ainda. O Fluke virou estrelinha 3 meses e a troça e o clubinho sempre tá homenageando, porque o Fluke continua com vocês. Com certeza. E onde ele estiver, ele tá feliz. A troça dos iorques presente no Petfolia, coisa mais linda. Parabéns, pessoal. E a gente encontra uma família aqui no Petfolia, que é um evento para a família também, para a família dos humanos e pets. E eu vou falar com o Luca. Luca, quantos anos você tem? 3. E você sabe o nome de todos? É Maju. Quem é Maju? Maju, essa daqui. Quem é mais? Melissa. Melissa, Olivia e Sophie. E você consegue brincar com os quatro em casa? Dá um abraço, mesmo. Fala para mim. Brincar de correr. E o que você achou aqui do carnaval hoje? Gostei. Trazer a família não é fácil não, né? É não, são 4 cachorros e 1 criança, né? Mas a gente traz, todo mundo brinca, corre, se diverte e a gente aproveita a tarde em família, né? Não, um evento muito agradável, né? Pra família literalmente, não só a família pet, pra família também que a gente tem criança, quer gastar a energia deles. E o evento, assim, não tem o que falar. Muito bom, de verdade. Ah, eu achei ótimo. Eu nunca tinha participado. É a primeira vez, né? Mas eu achei muito legal. É a primeira vez que a gente tá vindo com elas. A Maju toda fantasiada. Foi você que escolheu a fantasia? Você que faz tudo aqui? Foi sim. Não, não foi eu que fiz, não. Mas foi eu que escolhi. Chapéuzinho. Também. Veio junto da fantasia. Outra família que a gente encontra aqui, uma família canina. Me apresente, por favor. Começando de lá. Donatella, Dominique e Pantera. Muito bem. O que é que você achou do Petfolia? Trouxe elas aqui, uma família linda. 3 coisas mais lindas de todas, caracterizadas, né? Lógico, lógico. É, eu achei legal esse evento. Assim, até para poder mostrar que os animais, né? Eles têm bastante importância na vida da gente. Na vida não só social, mas também psicológica da gente. E as pessoas têm que respeitar o animal em todos os sentidos. Eu achei isso aí bastante importante
para a população ver como os animais por nós são amados. Ah, foi maravilhoso, né? Mais uma vez a Unidade de Vigilância Zoonoses tem a satisfação de participar do Petfolia, né? E nesse ano a gente trouxe uma temática também, o bloquinho do Show Mosquito, né? Para esse momento tão importante, vacinação antirrábica e conscientização, educação e saúde contra as arboviroses aqui no nosso município. Não tinha coisa melhor, ainda mais nesse clima de carnaval. Petfolia é sim, um evento para família. E aí aqui eu encontro três amigas, irmãs. Ah, eu acho que é a segunda vez que a gente vem, né? Super organizado, um evento de família, amigos. E próximo ano a gente vai estar aqui. O que você achou aqui desse espaço? Sempre ao ar livre os eventos que a gente faz. Ah, eu achei um evento maravilhoso. É muita diversão para os cachorros, para os pets, né? E para a família também, a gente acompanhou, foi tudo muito bem organizado, evento lindo. E como ela falou, próximo ano estaremos aqui novamente. É tão bom ver os pets fantasiados, fazendo parte da nossa família, não é? É maravilhoso o encontro deles, interagindo tanto com pessoas como animal. O animal sempre é maravilhoso, né? Uma energia boa. E eu acho que tem que fazer isso mesmo, né? Sempre nos encontros e socializar, uma forma de socializá-los, né? E é muito bom para todo mundo. Demais, um evento incrível. A gente ama vir para cá, é uma interação maravilhosa. E essa fantasia do Scooby? Fantasia do Scooby a gente tentou inovar um pouquinho esse ano, né? Para ele vir de Faraó, para a gente poder prestigiar o evento. Ai, adorando, né? Uma forma da gente comemorar com eles, né? Da forminha deles, né? Então só esperando o desfile pra gente mostrar o look. Você, agora, o que você achou do Petfolia? Você brincou hoje aqui com ele? Foi muito bom. Ele comeu até melancia hoje. Comeu melancia hoje lá na banca do Gilmar, foi isso? Foi. O que você achou legal ter melancia pra dar pros cãezinhos, né? E tem muito cachorrinho pra ele brincar, ele adorou. E para que todos pudessem repor as energias, tinha fruta para os pets e para os humanos também. Tudo isso graças à parceria com a Top Fruta do Gilmar. Os humanos aproveitaram e os pets também. A Top Frutas do Gilmar ofereceu frutas para todos os foliões. Frutas que os pets podem comer, é claro. A Top Frutas do Gilmar atende hotéis, bares, restaurantes, condomínios e faz entregas delivery. Os pedidos são feitos pelo WhatsApp DDD 84999403741. E a primeira participação no Petfolia do programa Pet Zoo foi sucesso. Valeu, Gilmar. Obrigado. E o programa de hoje está chegando ao fim, mas antes eu quero agradecer a Raquel Almeida, cabeleireira e maquiadora aqui da Band, responsável pela produção da apresentadora deste programa. Muito obrigada, Raquel. E para a gente terminar o programa de hoje, né? Claro que não podia faltar o desfile de fantasias do Petfolia. Eu vou ficando por aqui, mas deixo vocês com as imagens desse evento que já está deixando aquele gostinho de saudade. Com certeza no próximo carnaval tem mais.